Veja, quando eu era um médico recém-formado, nós tínhamos um trabalho de campo, que a gente ia para o Marabá, no Pará. E desde então eu comecei a me dedicar, que já faz bem mais de 40 anos, ao estudo dessas doenças, principalmente a malária. Depois comecei a me deparar com o sofrimento das pessoas com outras doenças que eram tão comuns também nessas regiões mais pobres do país. E de lá eu tenho trabalhado bastante, ouvido bastante, procurado de alguma maneira buscar como que a gente pode fazer para melhor atender as populações carentes. A saúde, você não tem que investir só no tratamento, você tem que investir na prevenção para não chegar a precisar do tratamento. Você tem que investir na sociedade, através de educação e saúde básica, principalmente, para evitar que as pessoas fiquem doentes. E aí, nas doenças que você tem, investir no conhecimento, na tecnologia, para você solucionar esses problemas. Se eu misturar esse com esse, eu vou encontrar a fórmula. Mas nada muda da relação entre os seres humanos. A relação de emoção, a relação de dor, a relação dessa confidencialidade você não põe no computador, por mais sofisticado que ele seja. E nós sabemos hoje que a doença não é apenas um problema físico. Nós não somos só corpo. Se você não trabalha com aquilo que promoveu a desarmonia, tanto física como emocional, você não consegue curar uma parte só. Você tem que curar o indivíduo como um todo. Nós não sabemos quem sabe mais de medicina, se é o médico ou o paciente. Se o médico sabe medicina porque ele leu, o paciente sabe porque está sentindo. É daquele que está sentindo um mal com aquele que sabe o que pode solucionar que você encontra o processo de tratamento e de cura. É isso. Encontrei a fórmula. Saúde é a vida como nós somos, de modo geral. Você, quando você nasce, você vive, você tem uma vida saudável. A saúde é você estar biopsicossocialmente bem.